Gente, hoje eu vim falar um trem. Negócio. Gostava de ter embaixo da sua casa, tipo assim. Todo mundo tem um bato na sua casa, né? Tem nada na sua casa, pode ter certeza que agora eu vou falar que significa barata dentro de casas. Dentro de casas. Mas não só barata que eu vou falar. Eu vou falar 3 animais. O que significa no mundo espiritual? Esses 3 animais que ficam no mundo espiritual, o que significa 3 animais que ficam no mundo espiritual, o significado deles são muito fortes. Eu quero começar pela barata. Você tem mais na sua casa e você pensa assim, pergunta pra alguém, o que significa barata? Pesquisa no YouTube, pesquisa no Google, vou te falar uma coisa. Você quer saber o que significa barata? Significa pessoas traiçoeiras que está dentro da sua casa, não, está dentro da sua vida, talvez esteja na igreja, não sei, mas está dentro do seu braço direito, talvez está perto de você se traiçoeira. Gente, então é o seguinte, essa é a primeira que eu dei, que é a barata. Barata significa pessoas traiçoeiras. Então, gente, toma muito cuidado. Toma muito cuidado. Com isso, toma muito cuidado. Gente, toma muito cuidado com pessoas. E vocês têm que ficar espertas, ficar esperto com, sim, significado de baratas. Sim, vocês, sim, e aproveitam e faz o seguinte, como que eu digo, manda esse link pra alguém, mostra esse vídeo pra alguém, sabe por quê? Fala, se você tem bar na sua casa, você sabe, mas talvez você conheça uma pessoa que tenha bar dentro da casa dela, vai lá e mostra pra ela esse vídeo, tá? Agora, outro animal. Tá, gente? Seguinte, o próximo é a abelha. O que a abelha significa? Velocidade, pessoas boas, muito boas. Significa velocidade, significa um monte de coisa. Mas, significa velocidade, significa muitas coisas. Sim, velocidade, pessoas honestas. E, gente, pessoal abrindo sua casa, sim, pessoal abrindo de casa, significa profecidade. Profecidade. Você não tá entendendo, né? Sim, muito boa a Bíblia. Profecidade. Que você não dá um beijinho no seu casa, tipo assim, tá? Você não traz nada. Do nada, tipo assim, dá uma abelha. O que vai ficar? Profecidade. Mas falar uma coisa, gente. Uma coisa que se entrar mel dentro da sua casa, se encontrar mel dentro da sua casa, sim, se casa não tem mel, se não for para o mel, ninguém derramou mel, indica sabe o quê? Vai soltar mel na sua casa, a abelha, e fica justiça, tá, gente? Então é o seguinte, vocês conhecer alguém que, sei lá, alguém que encontrou uma abelha, que encontrou uma barata, assim, dá pra ficar. Bom, gente, manda esse vídeo pra todo mundo, tá? Ah, mãe! Tá, gente, essa é uma coisa muito boa. Pessoal que é barata é muito ruim. Deixa eu te falar, gente. De novo, te falar. Eu estou aqui nesse vídeo. Gente, tá vendo? Gente, é o seguinte. Sabia que
sabia que uma coisa? Vou identificar 4 animais que eu vou identificar. 4. Que a gente vai ver o seguinte, vou dar uns 4 animais identificados. 4 animais. Primeiro animal já foi. Segundo, agora vamos pro terceiro animal. Eu vou lá agora. Gente, agora terceiro animal, passarinho. O que fica passarinho de casa? Se eu dar um exemplo, ele fala contra alguém na sua casa, ele fica prosperidade. Se ele tá sabiando pela manhã, ele fica, sabe o quê? Dentro da sua casa ele fica boas notícias. Então agora eu vou pro o último dos últimos, que também não é tão importante, mas esse é muito raro de aparecer na sua casa. Esse quarto. Gente, eu vou falar carta animal, que é muito importante, que é a borboleta marrom. Borboleta marrom significa prosperidade e também sabe o que? Adivinha? Também significa boas notícias, igual no passarinho. Então é o seguinte, gente, marrom significa boas notícias e muito bom para você. Mas também é o seguinte, já viu você cantar pela manhã? Muito bom, se parecer. Mas, tá vendo? Essas 4 coisas vai te ajudar a conhecer o mundo espiritual. O que significa o mundo espiritual? Aqui, barata, abelha, passarinho e borboleta. Eles, claro, são muito importantes. Você sabe, tipo assim. Mas, só que a mais perigosa dentro de sua casa é Você sabe o que, né? Barata. Sabe por quê? Porque você não viu que eu falei nesse vídeo, eu falei que barata significa pessoas traiçoeiras. Então é o seguinte, gente. Sabia que agora vou passar o seguinte. Agora, sabe por quê? Agora, domingo, vou fazer mais um vídeo. Sabe por quê, gente? Sabe por que eu parei de fazer vídeo? Por causa de um problema. Sabe por quê? Porque eu não tava com tempo pra fazer vídeo. Mas agora, eu voltei de fazer vídeo. Eu vou fazer hoje, aí domingo, não tem. Tá, gente? Domingo, sim. Vai ter? Sim. Vai ter ou não vai ter? Sim. Talvez vai ter. Mas não ter? Olha esse vídeo aqui. Agora, gente, eu vou te falar uma coisa. Inscreve no canal, ativa o sininho. Você já sabe como escreve o sininho. Comente aqui embaixo. Se não responder até hoje, comente aqui embaixo. Como comenta aqui embaixo. Você quer mais vídeo meu? Fala assim, ó. Elias, quer mais vídeo seu? Põe sim, pra você ficar sabendo. E também, se não quiser, coloca ali, não quer mais vídeo seu. Aí pronto. Então, gente, escreve nos comentários, tá? Pai do Senhor.